Olá, tudo bem? Meu nome é Marcelo Claro e este vídeo é só para membros. É na verdade é um comunicado que eu quero fazer aqui, algo que eu tenho percebido que eu também no começo apanhei bastante para entender e agora eu entendi. Eu estou vendo que é, os vídeos que eu estou colocando no canal de membros eles estão sem com poucos comentários ou sem nenhum comentário e poucas visualizações pela quantidade de membros que a gente tem e eu acho que é porque a impressão que eu tenho, posso estar enganado, mas é de que as pessoas não estão sendo notificadas por esses vídeos ou não estão vendo, tá bom? Então, eu, talvez porque a, não, não, não sabe onde está. Então, este vídeo é para mostrar para você que é membro, aonde você vai acessar. Por que, que eu estou fazendo isso? Porque eu vou liberar cada vez mais vídeos agora. Por exemplo, eu estou liberando aí duas vezes por semana os vídeos. Do curso de Active Presenter, que é semelhante ao Canteasia, só que ele é gratuito. Então, eu estou liberando estes vídeos e, sei lá, de repente vocês não estão vendo aí. E eu vou liberar também o curso de Moodle, tá? O curso de Moodle gratuito. Também vou liberar somente aqui e vai ficar aberto para o clube de membros, tá? Bem? E outros vídeos que eu, que eu vou colocando, eu libero antes, normalmente, quando eu vou soltar um vídeo no canal que ele fica pronto muito tempo antes, eu acabo liberando também no, no clube de membros. Então, para você não perder esta, é, enfim, este benefício, eu vou te mostrar aqui como é que você tem que fazer. Então, aqui ó, na página inicial do site aqui do, do, do YouTube, do canal do YouTube, você tem que vir aqui. ó. Em comunidade, tá bom? Então você clica aqui na aba Comunidade e aqui ó, vai aparecer para vocês essas aulas aqui ó. Tá vendo? Aula 4 já, a gente já tá na aula 4 do Active Present, tá vendo? Ó, ajustando meu áudio, gravando a tela, como configurar para gravar a tela. Então ó, já tem todos aqui ó. Eu liberei antes do Dropbox para vocês, então eu vou liberando aqui. Ele não fica aqui junto com os outros vídeos isso é ruim eu a eu pelo menos acho mas eu já andei consultando aí a é, o YouTube e eles estão mudando isso logo logo vai ter uma área de membros mais parecida com a área total aqui é a área é, é, comum né com essa área comum de vídeos aqui tá bom então vai ter um, um ambiente melhorado para os membros mas isso ainda vai levar um tempinho para chegar porque eles estão preparando ainda isso tá bem então mais uma vez, clica aqui na, na homepage aqui do nosso canal, clica em comunidade e aqui em comunidade você já terá acesso aos vídeos, tá bom? Aí você pode dar um likezinho para eu saber que vocês estão vendo, tá bem? Ou deixa um comentário, não sei, só para eu saber que vocês estão é, assistindo as aulas, tá bom? Um grande abraço e até um próximo vídeo.